E aí pessoal, beleza? Aqui é o THD e hoje trazendo mais um vídeo para vocês. Quanto tempo que eu não falava isso, mais de um ano para ser mais preciso. Um vídeo completamente inesperado aí, nem sei se muitas pessoas irão vê-lo. Mas é isso aí, como é que vocês estão? Quanto tempo, não é mesmo? O último vídeo que eu gravei foi esse aqui, falando do porquê eu não estava gravando o vídeo, ironicamente. Basicamente que eu estava trabalhando e estava ocupando uma grande parte do meu tempo. E hoje em dia não tá muito diferente, eu continuo trabalhando, só que com um adicional que também estou fazendo faculdade, o que consome mais ainda o tempo. É a distância, mas de qualquer forma eu vou ter que arranjar um horário para estudar durante o dia. E o tempo agora é só uma ilusão. Muito obrigado aí pelas mensagens, hein, falando para mim não desanimar. A gente falando que tava com saudades, que eu deveria voltar a gravar vídeo. Então, muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Respondo os comentários que eu vejo aqui, né, quando o YouTube notifica. Geralmente ele notifica só o primeiro comentário. Eu falo com a pessoa, né, respondo. Aí os próximos comentários o YouTube já não manda. Aí é de mim lembrar daquele comentário para voltar lá para ver se a pessoa respondeu ou mandamos alguma mensagem. Então muito obrigado a todos vocês. E hoje aqui vamos fazer um vídeo entrando no AQW depois de um ano. Não fiquei um ano exatamente sem entrar, porque eu entrei uma vez ou outra aí para ver o que tinha, mas não foi nem 5 minutos, então nem pode ser mais isso de entrar exatamente. E vou jogar alguns outros jogos aleatórios aí, só para fazer um teste aí com vocês e descontrair também. Mas primeiramente vamos dar uma olhada aqui como estão os carnais parceiros, né? Tem aqui primeiramente o Arx, né? Que é o Lorde GT, para quem lembra do nome dele antigo. Ele não tá mais gravando aqui, mas ele tá mais fazendo live aqui na Twitch. Todos os links aqui dos canais vão estar aí na descrição do vídeo, caso vocês queiram dar uma olhada. Summer SS, outro canal aí, dos parceiros antigos aqui do canal. Também já tá um bom tempo sem gravar. Provavelmente também está fazendo aqui mais lives na Twitch. Na verdade eu não vi nenhum vídeo aqui, então ainda não sei muito bem como é que ele está aí com os vídeos. Faz um bom tempo que eu não converso com essa galera. Também tem aqui a Bela AQW. Só fui conhecer basicamente no leito de morte do meu canal. Ela está um tempinho aí sem vídeos. Não sei se ela desistiu também ou só deu uma pausa mesmo. Igor Utirra, já mais de 3 anos sem vídeos. Esse aqui abandonou mesmo. O AQW Brasil também tem 3 anos. Muito tempo que eu não tenho contato com essa galera. Link tem 2 anos e o último vídeo é fim do canal. E foi o fim mesmo, né? Aqueles vídeos clickbait, fim do canal, com interrogação. Aí você vai ver, uma semana depois já tem outro vídeo lá. Deu DK 3 anos também, só tem um vídeo aqui. Não sei se os outros foram deletados. Mas faz tanto tempo que eu nem lembro se ele gravou outros vídeos também. Lembro que conversávamos na época que eu usava Skype ainda. Nossa, já tem bastante tempo mesmo. Estamos ficando velho. Não sei quais canais estão fazendo sucesso atualmente aqui. Mas tem esse aqui que conheci há pouco tempo, Karmar Getz. Ele comentou num vídeo meu, aí depois apareci numa live dele, de surpresa lá. O canal é bem bacana, eu gostei bastante do conteúdo dele, da edição dele, do jeito dele falar, de fazer vídeos. Continuei gravando vídeo aí sobre a AQW, tem uns de Genshin Impact aqui também. E o canal é muito bom mesmo, sou inscrito dele aqui já faz um tempinho. E eu recomendo lá que vocês deem uma olhada se vocês não conhecem. Que saiba apareça em outra live dele aí algum dia, até em chamada também. Não tem microfone no computador, mas tem no celular, dá pra usar o Discord no celular. E agora a segunda parte desse vídeo aqui, vamos finalmente entrar no AQW depois de mais de um ano. Vamos fazer o login aqui, minha senha continua a mesma. Parece que tem alguns servidores novos aqui. E o Kai já existia, só não tinha esse CIA na frente. Uma sigla ou a palavra marra, não sei. Alten eu não lembro se tinha esse servidor. Sepulture também não lembro se tinha, acho que não. Eu me lembro aqui, era o Twilio, o Artix, o Galanuf, Yorumi, Espada. Nós vamos entrar aqui no Espada, que é o server em português. Estamos aqui de volta em Battle On, depois de mais de um ano. Vamos ver que tem um baúzinho aqui, vamos ver que itens tem aqui dentro. Ah, é daqueles pets baratinhos de 10 mil ACs. Tem aqui também o shopping do evento. Tempo atrás eu entrei no jogo e comprei alguns itens. Não sei se foi item desse shopping aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Quer ver? Ó, comprei. Ah lá, é item desse shopping aqui mesmo. Eu entrei e tem um... Enfim, vou entrar na minha casa aqui pra mim ver como é que tá os meus itens, nem lembro o que que eu tenho aqui. Olha só, temos uns ovinhos aqui, os itens aqui de Natal, os esqueletinhos básicos, essas estátuas eu lembro. Principalmente esse carinha aqui congelado aqui no meio. Vou lá pra cima. Ah, a rodinha aqui, do amor. Aqui tem um shopping, não tem outra, tem quest. Ah, é uma quest. Ah, é isso mesmo, uma quest. Tem uns itens aqui, nem sei se tem dúvida aqui dentro. Aqui dentro o que que eu tenho? Uma estátua aqui do Deiji. Nessa salinha aqui acho que tem um aquário, é isso mesmo, um aquário cheião de peixes aí. Lembro tanto de tempo que eu fiquei pra pegar Rank 10 em Fishing. Vamos ver aqui o mapa mundo, o que que tem de história nova. Eu lembro que tinha uma época que eu peguei pra completar todas as histórias que tava aqui. Eu acho que eu consegui completar todas, né, vamos ver se tem mais alguma. Aqui é a do caos normal.
só não completei o lado do Troll. A saga dos Sete Dragões, depois que eles falaram que ia liberar um baú com os itens, aí quando liberou foi uma decepção, uns itens bem mais ou menos, sabe? Alton Fight, Dark Palace. Só isso que tem de novo? Ou será que tem mais coisa, né? Só que não está listado aqui. Vamos ver se o World Map mudou. Pelo visto está a mesma coisa também. Vamos lá em Barra Joy Underworld, vou ver se tem mais algum item novo na lojinha do Dave. Vamos aqui no shopping, no Merge Shop. Vamos ver aqui se tem alguma coisa de nova. Esses itens aqui já existem. Esses aqui eu não lembrava não. Sword Master, parece que tem uma classe nova aqui. Ou talvez é a Sword Master antiga. Tinha uma classe chamada Sword Master já? Acho que não. Acho que era Blade Master, né? Sword Master, né? Enfim, não tem Legion Talk suficiente, não. Eu comprava aqui agora, infelizmente. Esse aqui é novo, não lembrava dela. Esse aqui já existia. Esse aqui também não existia antes. Esse aqui também são novos, esses itens aqui. Deve ser daquela armadura grandona. E o chapéu aqui do Ronin. Parecido com o da classe Chunin também. É tudo ninja esses trem também. Opa, esse aqui também é coisa nova. Mas eu vou aqui, né? Parece que esse aqui é um evento novo que tá rolando aqui. Vamos dar uma olhadinha nele aqui. Então parece que ele é continuação de algum outro local. Deixa eu ir pro local anterior aqui então. E vamos aqui nas missões. A primeira missão. Bom, parece que temos que juntar alguns itens aqui, ó. Red Spider Lily. Vou sair matando os monstros aqui e ver se dropa alguma coisa. Eu acho que não é pra me derrotar os monstros. Ah, é pra clicar em item pelo local, olha lá. Rabbit Food, comida de coelho. Vamos ver, como a gente consegue as comidas de coelho. Pra derrotar os monstros aqui, ó, como você pode ver. Bunny Fed, parece que eu tenho que clicar, acho que isso aqui é pra clicar em locais, é isso mesmo. Tá falando pra Just Put the Food on the Ground. Comida no solo, né, eu imaginei, deve ser pra clicar em locais. E agora a última missão aqui, deve que vai desbloquear mais missão, porque não enfrentei nenhum boss. Isso tá estranho. E deu mais missões aqui, mas eu já cansei, não vou querer completar o resto das missões aqui não. E é isso aí, estamos aqui no AQW, depois de alguns anos aí, se jogar alguns anos, não, um ano só. Não tanto tempo assim não, tempo passando rápido, mas nem tanto assim. Então agora bora jogar alguns joguinhos aleatórios aí. Bom, algumas pessoas me perguntam por que que eu não jogo mais nada. No último vídeo eu falei lá que meu PC era ruim assim, também não tinha muita paciência pra jogando. A única coisa que eu jogava na época lá era o Yu-Gi-Oh!, que hoje em dia mesmo já não tô mais jogando. Muitos me recomendaram um LOL. Que maldade, você fez comigo. Até joguei, até tentei jogar, um amigo meu jogava também. Falei, ah, vamos fazer um teste aí. Joguei por um tempinho. O jogo não é ruim não, só que eu não tenho paciência pra jogar esse tipo de jogo, principalmente online. Eu gosto mais de jogar jogo offline. O jogo tem muito personagem, muito item, um monte de coisa, tem muita gente chata também. E os caras brigando, me pingando os locais assim, eu não tô entendendo nada que eu tô fazendo. Eu ainda peguei jungle, eu não sabia jogar de jungle, eu não sabia jogar de nada, mas menos ainda de jungle. Enfim, no fim a internet caiu e eu saí da partida. Atualmente eu tô com um PC um pouco melhor. Na verdade, bem melhor do que aquele antigo. Eu precisei comprar pra poder usar alguns programas aí, por causa da faculdade, esses trem. Não sei de nada, não. Então atualmente eu jogo alguns jogos, né? Porém, só fim de semana, né? Por causa aí da faculdade e do trabalho. De vez em quando eu jogo no meio de semana assim, entrando no Genshin Impact pra fazer missão diária. É coisinha rápida aí que eu faço na hora do almoço mesmo. Ou às vezes na parte da noite. Atualmente o que eu estou jogando é Life is Strange, Nier Automata, não sei se fala assim o nome desse jogo aqui. Eu falo Nier Automata mesmo. E também aqui o Genshin Impact. Acho que tá todo mundo jogando esse tempo atualmente, lançou há pouco tempo. O jogo é realmente muito bom. Esperei muito tempo para o lançamento dele. E tem outros jogos aqui também na Steam. Grande parte eu ganhei de graça também. Principalmente os que não estão instalados, tipo esse aqui, ó, Polyball. Deram de graça lá, eu peguei mesmo. Dead by Daylight é um jogo online, um dos poucos online que eu jogava. Só que tá com uma atualização de 19 GB, tá praticamente baixando o jogo de novo. Eu tô com preguiça de colocar essa atualização aqui, mas é um ótimo jogo também. Mas a maioria aqui é jogo offline, tipo Devil May Cry, que eu gosto bastante, né? E esse PC novo me proporcionou poder jogar essas outras da franquia, principalmente os 5, que eu irei jogar daqui a pouco com vocês também. Half-Life, eu nem gosto de Half-Life, como vocês podem ver aqui, nem um pouquinho. The Witcher, eu tenho The Witcher 3 aqui, joguei, deixa eu ver, 3 horas só. Porque eu comecei a jogar Devil May Cry 5, então... Entre Devil May Cry 5 e The Witcher 3 eu tava preferindo Devil May Cry 5, então... Acabou ficando de lado, agora tô jogando outras coisas, então quando eu terminar Life is Strange eu acho que eu vou voltar a jogar The Witcher 3. Só joguei o 2, zerei o 2 que eu tava querendo jogar os outros antes de jogar o 3, né? O 1 eu não tive muita paciência, não gostei muito da mecânica de batalha dele. O 2 também um pouquinho estranho, mas ele deu pra acostumar. E o 3 é excelente, é sensacional o jogo. Bom, mas não chega de enrolação aí, vamos dar uma jogadinha. Acho que eu vou começar com Devil May Cry 5. Aguardando aí a nossa querida DLC do Virgil. Chegue logo, pelo amor de Deus. Então bora lá.
Então, bora começar com Devil May Cry 5, um ótimo retorno à franquia original do jogo. Já faz um bom tempo aqui que eu não jogo, então eu vou errar muitos controles aqui. Deve ter mais de um mês já. Vou aqui, deixa eu ver. Aqui eu parei na missão 18 aqui no Filho de Esparta, mas não vou ficar 18 não, porque acho que a luta contra o Virgil eu vou apanhar muito. Deixa eu ver, na missão que joga com Dante aqui, a missão 11. Acho que a 11 enfrenta o boss Cavalieri Ângelo, né? Então vamos nessa aqui mesmo. Beleza, deixa eu dar uma relembrada aqui nos controles, porque eu tenho certeza que eu vou errar, porque o último jogo que eu joguei foi o Genshin Impact. Eu tenho certeza que eu vou tentar trocar de arma apertando os direcionais e vou acabar trocando aqui o estilo. Tem que tomar cuidado, que eu acho que eu coloquei o direcional pra cima pro Devil Trigger. Vai ficar mais fácil de trocar aqui do estilo Trickster, eu coloquei ele no R2. Beleza, deixa eu trocar de arma aqui. Ih, começou com o Snowboard? O Snowboard é chato demais, ó, já levei porrada já. Ai meu Deus. Vamos lá. Esse jogo ele é muito bom. Nossa, eu vou usar um ataque sem querer aqui. Esse jogo ele, eu acho que ele trouxe muita nostalgia, principalmente do 3, né? Tem muitos elementos do 3, como alguns bosses também, tipo o Garion, tem também a Artemis, o Cerberus, o próprio Virgil. Então foi um jogo muito bom. Eu gostei bastante, foi um ótimo retorno aqui pra franquia original. E tomara que continue, né? Tem o 6, o 7 e o 8. O Desmarcar é um jogo muito bom. Eu gosto bastante. Tem uns vídeos passados aí que eu tava até baixando o 3 para PS2. Não sei se eu vou achar o vídeo que eu baixei. Vou deixar eu mostrar aí na tela pra vocês. Tô nem sabendo combar mais aqui, ó. Nossa, tô muito enferrujado aqui. Ó, mais uma lutinha aqui, vamos ver o que é. Ah, Helcaina. Helcaina é moleza. Ó, agora eu tô relembrando aqui os combos, né? Porque muito tempo sem jogar, muito enferrujado. Vamos ver se eu consigo fazer um SSS. Aí, ó. Tô pegando o jeito aqui novamente. Tem mais algum bicho aqui? Ai, meu Deus, Fury não. Tudo menos o Fury. Fury é chato demais. Ele é o bicho mais chato aqui desse jogo. Mas com Dante é até mais fácil enfrentar ele. Você pode ficar correndo aqui com o Trickster. É quando ele parar, a gente vai pra perder ele ataque, só que esses tentáculos tá atrapalhando demais, tá quebrando esquema aqui. Tá estragando esquema! Vou quebrar esse bicho primeiro aqui. Ele tá quebrando esquema demais. Vou acabar apanhando com esse bicho. Tô trocando de arma aqui sem querer, tentando correr, porque no Genshin a gente corre com R1 aqui, eu tô tentando correr. Aí, ó, peguei no ar aqui, ó, já era. Ah, tem que trocar de estilo. Também tem um truque de usar essa arminha aqui, ó. Só que a câmera tá ruim aqui. Deixa eu ver aqui. A gente faz o seguinte assim, ó. Não, botou errado. Nossa, quase que eu fiquei aqui no bichão aqui. Vou tentar de novo aqui. Acho que é pra frente e pra trás. Não. É pra trás e pra frente. Ah, assim, ó. Ah lá. Aí não consegue pegar a gente, não. Ele tenta atacar esse escudinho defende. Aí a gente usa o Trix e vai pra perto dele, só que eu não consegui fazer isso, eu tô muito enferrujado mesmo, mais de um mês sem jogar isso aqui. Uma semana sem jogar, eu já esqueci os controles tudo e mais de um mês. Olha lá, fica dançando também, esse bicho é chato demais. E fica os Helcaina aqui me atrapalhando ainda. Se não vai cuidar, ele invoca mais bicho, tipo aquele cara do caixão lá do 3, só que pelo menos não fica invocando o tempo todo. E dá pra atrapalhar de invocar também, os do caixão se começou já era. Não tem como se impedir não. E é um erro perder esse cara de visão, porque ele vai atacar e eu não vou ver. E eu vou ficar levando porrada aqui à toa. Bora, bicho. Acaba com esse Helcaina primeiro que tá quebrando o esquema aqui da gente aqui, ó. Sai fora. Vou pra atacar, sai fora. Nossa, até que ele é lento pra usar esse ataque. Agora que eu percebi, eu só levo ataque porque você é trouxa. Eu levo um taço pra atacar, fazer aquele ataque giratório. Dá pra esquivar com tranquilidade. Aí, ó, alguns sinais que o boss tá chegando. A estátua aqui de upgrade apareceu. Se a gente tiver um campo grande logo à frente, pode ter certeza que é um boss. Um campo grande na frente é um boss. Esse é o sinais. Se o jogo tiver te dando vida, tiver mostrando a estatuazinha do upgrade e tiver um espaço plano assim e grande na frente, pode ter certeza que é uma batalha com o boss. É sempre assim. E aqui está ele, o Cavalier Ângelo. Sai fora. Deixa eu trocar a arma aqui, ó. Atacar os canhões nele. Ah, se eu atacar, o que deu, ó?
Ah, eu odeio que esse ataque fica fazendo cair esses raiozinhos ali. E eu tentando correr de novo, trocando de arma. Isso vai me custar uma vida. Nossa, eu esquivei antes muito rápido. Ele demora um pouquinho pra usar esse ataque. Aí ó, consegui atordoar ele um pouquinho. Não, vai carregar seus raiozinhos aí não, hein? Sai fora. Ah, mas não vai dar nada, melhor fugir aqui, senão eu vou levar um chocão bonito. Toma aí ó, toma uns canhãozinhos aí. Você ficar fazendo isso aqui ó. Aí fica dando uma disputa de combo, ó. Aí numa hora ele vai perder. Aí eu tô muito ruim. Eu tô muito ruim. Nossa, esqueci desse ataque. Ah, tentei usar Royal Guard na hora certa aqui, ó. Falei miseravelmente. Aí tá atordoado. E agora nós aproveita. Sentar bala nele aqui, ó. Toma. Bala, seu otário. Ai, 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 ai. Meu Deus do céu. Aí, ó. Toma Royal Guard na fuça. Acabei. Uhul! Consegui. Foi até melhor do que eu esperava, achei que eu ia apanhar muito mais, mas até que um tempinho jogando já deu pra pegar um pouquinho o jeitinho da coisa. E caraca, ainda conseguimos Rank S ainda, incrível, depois de um mês jogando, ainda consegui Rank S de primeira na partida, hein, sensacional. E bora agora de Genshin Impact, um jogo que tá todo mundo jogando atualmente, lançou há pouco tempo, tem o quê? Pouco mais de um mês? Por aí, mais ou menos isso. E bora fazer aqui algumas missãozinhas diárias aqui que eu tenho pra fazer, deixa eu ver. Eu já fiz uma, na verdade. Essa aqui eu tenho que pegar um item. Eu vou deixar pra depois aí. Vou fazer uma aqui que tenha luta. Eu acho que esse aqui tem luta. Vou teleportar pra cá primeiro. Sim, essa aqui tem luta. Ela eliminar todos os monstros. Eu vou trocar aqui a equipe. Eu quero a equipe que tem aqui a Bárbara. Pra combar aqui com essa do raio aí. Não sei falar o nome dela de jeito nenhum. Eu chamo ela de Vi. Porque ela tem um grifo. E o V do Devil May Cry 5 também tem um grifo, inclusive ele também é de raio, então eu dou o apelido que é mais fácil de chamar, porque eu não sei pronunciar esse nome aqui dela. Enfim, vamos aqui eliminar os monstrinhos que tá ali dançando ali pra lança. Será que esses bichos estão fazendo? Vamos lá, não sou muito bom, jogo só fim de semana basicamente. Então, se der umas falhadas aí, vocês não estranham não. Eu jogo durante a semana, mas só pra completar a missão, rapidinho assim, durante a noite. Mas jogo mesmo mais é fim de semana. Vocês podem ver aqui, eu tô nível, acho que 23 de aventura ainda. Muito, muito baixo ainda, como vocês podem perceber. Já tem mais de um mês. A gente deve estar nível 60 e eu tô com esse nívelzinho de nada aqui ainda. Vou dar uma vaporização aqui, ó. Pronto, acabou. Aí, molezinho aqui. Acabou já? Só 5 monstros, não tem só uma ordem, então. Beleza, vamos pra próxima aqui. Estamos chegando aqui, é para eliminar monstros também. 5 só, uma hordinha só de monstros. Geralmente alguns vem 8. Aí 8 é, geralmente é 2 hordas. Ih, aquele mago de água também. Outro mago. Ah, é o pior de gelo. É aquele que tem escudo ainda. Esses bichos é chato demais. Enquanto esses magos, deixa eu já tacar o especial aqui já, ó. Já, vai, já acabei com o escudo dele já. Ih, esse aqui vai ser rápido demais. Já detonei todo mundo aqui já, ó. Mandando um grifinho aqui já pra atacar. Já tem um arqueirinho chato ali, ó. Nossa, mirar com controle é a pior coisa que tem. Eu não sei se é porque o meu joystick aqui é aquele genericão de 30 reais que você compra. Aquele ruim demais que nem é compatível com muitos jogos. Eu tive que usar aquele programa, como é que é o nome? Acho que é X360. É pra emular o controle de Xbox no PC. Não sei se é ele que é o analógico é ruim mesmo, que fica. Que a mira é horrível, ou se todo controle da mira é ruim mesmo. Mas de qualquer jeito eu sou horrível pra mirar no controle. Né? Essa é a desvantagem por jogar no controle.
Mas de resto é ótimo. Muito curto aqui, esse que eu vou procurar um boss aqui. Tô precisando de um item aqui, aproveitar e vou pegar ele. Como é que é? Onde é que é? Aqui, ó. Opa, acho que eu preciso do item desse boss aqui, deixa eu rastrear aqui. Do feiticeiro. Aí, ó, já teleporta pra cá, ó. Cadê? Tá falando que ele tá aqui? Será que ele tá em cima dessa montanha aqui? Eu tenho que subir isso aqui tudo? Como é que a altura desse lugar aqui? Ih! Ah, não, vocês me quebraram, ué. Chegamos aqui, cadê o feiticeiro? Ah, é o feiticeiro ali, ó. Ele é de raio, não é? Ele é de raio, deixa eu pegar. Opa, odeio esses morceguinhos. Morceguinhos, deu uma travada louca aqui, hein? Morceguinhos são chatos demais. Odeio esses morceguinhos, são morceguinhos chatos. Onde é que você tá atacando o Chun-Li? Cadê? Ih. Oh, toma uma ventania aí de fogo aí pra você ficar esperto. Vou finalizar com o especial aqui, ó. Pronto, aí. Joga um especial e morre também, vai. Aí, some esses bichinhos chatos tudo. Esse morceguinho é chato demais. Eu não gosto de morceguinho, não. Deixa eu ver. Aí dropou o item do pólen que eu nem sabia que eu precisava desse item. Acho que é pra acender a arma. Acho que é isso. Tem certeza, não. Bom, tem então aqui esses são os personagens que eu tenho aqui. Que eu consegui ganhar. Pelo menos eu acho que eu tenho pelo menos um de cada elemento, só já tem um de cada elemento, já tá ótimo, já tá perfeito. Mas que eu queria mesmo ganhar era esse personagem aqui, quer ver, ó. Esse cara aqui é o Dilo, que eu queria ganhar esse cara, mas eu não ganhei ele de jeito nenhum. Ele, o Xião, quem mais? A Mona também queria ganhar a Mona. A Vi eu já ganhei já, aquela do raio lá, do arco de raio, que eu não sei falar o nome. Já ganhei, então tá de boa. Mas que eu mais queria esse Dilo aqui, que tem essa roupa que parece muito as cores, lembra muito... A armadura do Berkers lá do Grand Chase, não sei quem já jogou o Grand Chase, Berkers não, é Hexen. Mundo Hexen com Berkers, os dois são dragões. O poder lembra muito as cores, né, lembra muito aquela armadura. E espero um dia ganhar aí o Dylan, o Diluc, né, fala aí, Diluc, acho que é Diluc que fala. Galera, só uma dica aí pra quem joga, né, provavelmente se você já é pro player, que não é o meu caso, você já deve saber desse sitezinho aqui. Mas caso alguém não saiba aí, joga, é um site que ele mostra os itens aqui no mapa. Ele também é conectado aí com a sua conta do Google, então vai ficar salvo os locais que você já encontrou, os itens, né? O que ajuda bastante aí na gameplay, ó, pra você ver. Você encontrou um lugar aqui, você clica aqui e clica em marcar encontrada, né? Se você marcou sem querer, você clica de novo e clica em marcar não encontrada. Não atualizou a imagenzinha aqui, mas tá marcado como não encontrado. Isso ajuda muito você ver os itens que você já pegou. Quando você for fazer a missão em algum local, eu sempre abro, deixo esse sitezinho aberto aqui. Aí eu abro lá, olho assim, ah, onde eu tô indo fazer missão tem um baú, então eu vou passar lá e vou pegar esse baú, eu tenho um anemo, né, cara? É anemoculus, é isso mesmo, eu chamo de anemo só. Tem um anemo aí, vai lá, eu vou lá e pego o anemo. Então ajuda muito aí pra quem aí estiver jogando. Mas é isso aí, bora jogar só mais um joguinho aqui mesmo. Black Mesa, um ótimo remake aí do Half-Life 1. Half-Life já é um jogo que eu gosto bastante, porque o 2 ele era um jogo bom que pegava no meu computador antigo. Então eu joguei por muito tempo. Depois eu vou pesquisar sobre a história do jogo, eu gostei mais ainda. Tem ligação também com o jogo Portal. É simplesmente incrível. Eu tive interesse porque o 2... Deixa eu ver aqui, tá desligado, acho que eu tenho que ligar esse outro local aqui. O segundo jogo, começava com o Gordon Freeman num trem, ele aparece do nada no trem, parece que ele não tinha embarcado, pelo que diziam os outros tripulantes. E eu não entendia o que estava acontecendo. Parecia o G-Man falando umas asneiras lá, Rise and Shine, Mr. Freeman. Rise and Shine, Mr. Freeman. Rise and Shine. Epa, tem um zumbi ali, ó. O zumbi Head Crab. Morre. Aí, tô usando três rotões aqui, não sei pra quê. Morreu? Morreu, beleza. Eu acho que eu tenho que quebrar isso daqui. Enfim, eu tive interesse de procurar pra história e gostei bastante. Caso alguém também tenha interesse, eu vou deixar uma playlist que eu vi aí toda a história de Half-Life, de todos os jogos, menos o Alyx, que ele lançou um pouquinho depois. Mas tinha aí do Half-Life 1, o Opposing Force, que é outro ótimo jogo também, e até melhor do que o Half-Life 1, em muitos aspectos, tomar... Sonhando com o dia que a Crowbar vai fazer um remake igual fez aqui do Black Mesa. Uma coisa ruim desse jogo, que o barulhinho que a Havoc faz não é o mesmo dos outros Half-Life, não. Aquela barulhinha que eu nem sei o que fala, pra se falar excelente, eu só sei que o barulho é sensacional. Isso e as portas trancadas, que fala aquela voz lá, Access Denied. Access Denied.
Dá lá bobeira, pela voz. Aqui, ó, já tem um cara da Record aqui, ó. Ih, tô enferrujado demais, tô nem conseguindo acertar o cara. Vamos lá, headshot aí, ó. Levei um daninho desnecessário aqui, ó. Pronto. Ele deve ter mais soldados lá em cima. Queria até levar um negocinho pra explodir. Beleza, vamos subir aqui. Tô achando que eu tô cavando o meu túmulo com isso aqui na mão. Eles vão atirando em mim aqui. Meu Deus, eu tô cavando meu túmulo aqui, ó. Morre, morre. Vou trocar de arma aqui, ó. Nossa. Morre, tem mais cara aqui também. Morre, vai, morre. Morre. Ai, ai, ai. Levando dano. Absurdo. Muito besta, eu fui trazer um negócio lá pra quê? Sabia que ia ter inimigo me esperando e atirar e explodir o negócio e ia morrer. Ué, tá cheio aí já? Tá vazio? O que que é isso? Ou tô indo pro lugar repetido? Não é possível. Ruim de ficar muito tempo sem jogar é que você perde o rumo do jogo. É, galera, vou encerrar essa gameplay aqui mesmo. Tô perdidão aqui no jogo. Esse negócio aqui tá off ainda. Que eu me lembre, pelo Half-Life 1, nós tínhamos que ligar esse negócio pra dar soltar uns raios nesse bichão aí pra detonar ele. Porque ele tá atrapalhando nós pegar o vagãozinho de trem lá, que nós temos que ficar andando pelo laboratório aqui. Vamos usar do trem. Ele tá atrapalhando nós ali embaixo. Porque esse bicho é muito forte, não tem como ele derrotar assim na mão, senão. You better go on without me. I'll just slow you down. Mas beleza, fica aí como uma dica aí pra quem nunca jogou esse jogo aqui, Black Mesa, né, quem gosta de Half-Life aí, principalmente do 1, e quer jogar uma versão com a Source dele, Black Mesa é uma ótima opção, um jogo lindo, principalmente a parte de Shen, tá linda, vou deixar um videozinho pra vocês verem como é que tá, tá muito bonito mesmo, e é isso aí. Bom, agora a parte final aqui do vídeo, vamos remontar aquele set clássico meu do Caos. Marca aqui do canal, aquele set usei por muito tempo, aí eu fui trocando ao longo dos vídeos, às vezes voltava com ele, e o último que eu fiquei foi com esse aqui. Bom, mas vamos lá montar aquele set lá, deixa eu ver se já tem algum item dele aqui no inventário, eu acho que não. Ah não, essa capa aqui que eu vou usar, que eu usava, primeira versão dele eu usava uma espada nas costas, só que ela é uma espada lendária, e eu só, lendária não, é rara, eu só tinha ela na minha conta que foi banida, aí eu tive que adaptar. Então eu vou usar essa... Essa aqui também é uma capa de espada, né? Também daria certo. Mas enfim, vou usar esse aqui. Depois eu troquei para essa... O resto dos itens estão aqui no banco. Acho que eu tenho um patch aqui que é um banco, né? Esse aqui, ó. Ah, eu lembro que nós ganhamos. Demorou, mas nós ganhamos esse patch de banco aqui. Porque fez um vídeo sobre isso. Ó, tem algumas coisinhas aqui. Eu acho que esse aqui deve ser do Aquedado Light. O que é do Aquedado normal mesmo que eu sei é a pesquisa. Agora, isso aqui em cima, acredito que seja do Aquedado Light. Bom, a armadura aqui... Eu sinceramente não lembro o nome dela, mas ela é do Caos e ela não é de AC. Aqui ó, esse aqui ó, Chaotic Shadow Armor. Vou mandar para inventário. O capacete, eu acho que é a Chaos Bandana. Chaos Bandana, é isso mesmo, vou mandar aqui pro inventário também. E tá chegando a mensagem aqui toda hora, não sei se tá saindo barulho aí no vídeo, que eu vou silenciar o celular aqui. Perfeito. Agora só falta aqui a espada, que é a Young Godler, que é uma espada lendária. Não, esse aqui é um item. Que quem jogar QW lá pro 2014, 15, é o item mais desejado do jogo. Um dos itens mais difíceis de se pegar também. Hoje em dia tem coisa muito mais difícil, né? Tipo a classe Void High Lore. Mas ele é um dos itens mais desejados antigamente. É lá na letra U, gente. O que eu tô fazendo? Ah, não, peraí. É espada de duas mãos na letra U. 72, provavelmente é o último nível que eu usei ela. Enfim, bora aqui equipar os itens primeiramente, né? Tá com as cores todas erradas, eu vou consertar aqui. Que os bandana. E a capa já estou com ela aqui. O patch tem que ser o patch clássico também. Esse patch aqui, ele tem uma bela história com ele, porque eu também é da época da QW que ninguém tinha patch, só patch ou era de AC ou era Mender. Então player fica um patch, meu filho. Raro os patches que foram distribuídos de graça. E esse aqui foi um deles, que eu ganhei naquela roda do destino e a roda da perdição. Eu ganhei ele naquela roda, então passei a usar ele, agora mesmo agora que tem vários patches até mais bonitos que ele. Mas eu prefiro usar ele porque ele está comigo desde muito tempo já. Então bora pra barra Join Yuga. Outro Join clássico também, só coisa clássica nesse vídeo aqui. As cores, eu esqueci as cores aqui, mas eu vou pegar uma imagem minha aqui. E esse aplicativo aqui, o ColorPick. Já tem cena instalar ele em outro vídeo. E se vocês quiserem, eu vou deixar o link aí no card, aí, lá, promovendo os vídeos antigos aí. Atualmente eu uso mais ele pra programação aqui, porque ele é bom pra pegar cores, pra você pintar elementos.
Bom, vamos pegar aqui a cor aqui. Essa cor mais... Ué, fiz tudo errado aqui, peraí. É aqui, Ctrl G. Vamos pegar essa cor mais escura. Ctrl G de novo. E essa aqui mais clara. Beleza. Agora vamos copiar o código hexadecimal aqui. Air Color, eu acho que é essa cor mais clara aqui, não era? Skin Color, todo pretão, básico. Cor do olho, não faz diferença aqui porque o olho tá da máscara, né? Eu vou colocar um vermelhão aqui, ó. Salvar. Agora a cor aqui da armadura, deixa eu ver. Essa parte aqui, se eu não me engano, eu usava o mais claro também. Eu usava o mais claro. E essa daqui, eu usava nesse daqui, era o mais claro também? Acho que era assim. E agora esse mais escuro eu usava na parte do meio. Não, galera, olha o que eu tô vendo aqui. O olho faz diferença assim. Eu tô vendo o olho da espada aqui tá vermelhão. O olho, eu vou pegar a cor do meu olho aqui mesmo. Esse rosa aqui, ó. Vou pegar ele mesmo e vamos tacar aqui no olhinho aqui. Pra ficar, trocar o olho da espada, né? Da garra, né? Acho que é uma garra, na verdade, isso aqui. Bom, o set tá pronto. Agora vamos trabalhar em White Map. Pra nós vermos em um tamanho maior. Esse aí, o set clássico aqui do canal. Vou até usar a Legion Doom Knight aqui também, que é uma... Que é basicamente uma classe favorita aqui no jogo. Melhor classe de todas. Não melhor, mas é que eu mais gosto mesmo. Ele tava tampando um pouquinho das partes do personagem. Vamos para cá mesmo. Bom, então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo. Meu vídeo de retorno aí, depois de muito tempo sem jogar. Espero que tenham gostado aí do vídeo, né? Depois vocês comentem aí se querem que eu grave outros jogos aí. Talvez eu grave mais algum jogo aí. Só a gameplay de um jogo mesmo, fazer um testezinho aí também. Não prometo nada, se vou fazer mesmo um vídeo aí. Mas pelo menos por enquanto a QW está fora de questão, porque para gravar tutoriais eu tenho que anotar as quests que eu vou mostrar, ou anotar os itens que eu vou pegar para pegar algum item. Em todo planejamento leva tempo a editar também, e tempo atualmente é algo que eu não tenho. Só fim de semana, mas fim de semana eu gosto de aproveitar mais para tocar alguns projetos meus, relaxar um pouquinho, né, jogar alguns jogos aí que eu tenho, os que eu citei uns minutos atrás. Bom, mas enfim, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se gostaram aí, deixem seu like aí, comentem aí. Comentem também quanto tempo você assiste meu canal aí. Que, sinceramente, eu comecei esse canal acho que foi em 2014. Eu tinha 14 anos, hoje em dia eu tenho 20, pra vocês terem ideia. Sintam-se velhos. Então o canal já tem uns 6 anos aí, mais ou menos. Né? 2014 a 2020, 6 anos, isso mesmo. E foi uma parte muito boa aí da minha vida. Gostava bastante de gravar os vídeos. Galera agradecendo, me ajudou a pegar tal item, ficava muito feliz quando eu recebi um comentário desses. Mas a gente vai crescendo e vai ganhando mais responsabilidades na vida, né, e essas coisas aí acabam ficando um pouquinho de lado, infelizmente. Bom, mas é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Então, talvez aí no meio de semana e alguma semana eu poste mais algum gameplay aleatório aí de algum jogo, provavelmente Devil May Cry 5. E falou e até a próxima. Fui!